Olá, gente, tudo bem com vocês? Sendo mais um vlog para o canal. Bom, hoje é sábado, estou indo para casa da minha mãe. Como sempre, final de semana eu fico por lá. Esse final de semana não vai ser diferente, estou indo para lá com a Valentina agora. Enfim, já me troquei aqui, ó, lookzinho, calça e tênis. E o Rob vai ficar, ele vai só amanhã. Amanhã é aniversário do meu irmão. Provavelmente eu já cortar um bolinho pra ele. Mas eu vou gravar hoje e amanhã. Então assim, eu vou gravar o meu final de semana pra vocês. Eu espero que vocês gostem, deixa o likezinho, se inscreve no canal e bora pro vlog. Gente, eu cheguei aqui na minha mãe. Estamos arrumando pra gente ir no shopping. A gente vai no shopping, tá bom, encontrar com a minha prima lá. Ai, desculpa, minha prima já tá lá. E minha mãe tá se periquitando. Ai, que legal, gente, ó. Onde a mãe trabalha? A mãe trabalha no hospital que dá da maquiagem, né? Porque lá eles têm que ir super chique, né, mãe? E olha só, todo ano, todo ano? Todo ano. Todo ano, um kit. Aí foca. Todo ano, eles dão um kit de maquiagem pra minha mãe. Nossa, mãe, não quer focar aqui, não. Foque, baby. Olha a outra ali, gente, se maquiando. Meu Deus do céu, Valentina, você já se maquiou hoje, tá se maquiando de novo. Enfim, não quer focar, mas ó, todo ano eles dão um kit de maquiagem. Aí aqui tem um batom, inclusive eu já vou passar esse batom. E aqui tem paleta, velho, nossa, que top essa paleta, adoro cores assim, ó, neutras. Lindas. Agora focou, ó, paleta Infinite Nude, adoro. E essa aqui tá se maquiando, né, porque seja. Aí toda vez eu tenho que ficar limpando o zóio dela, porque... O zóio não, o rosto. Porque toda vez ela deixa bem pretinho o rostinho. Tá bonita? O batom, gente. Mano, ela passando batom é muito engraçado. Calma aí. A senhora que escolhe, mãe? O batom é sempre nude, assim? É sempre. É que eles não querem também escolher, que... Escolher outro, com certeza. Ah, não, mãe, você tá linda. Sim, isso é bom, mas tem outros que seria melhor. É que também não pode chegar, né, chegando, né, com maquiagem bem forte no hospital, né? Então eles dão nude, né? Diz ela que tá se maquiando, hein, mãe? Tá passando batom, vale? Batom vale. Fala aí pras meninas, gente. Vou mostrar como é que se passa batom. Vai, mostra pro pessoal como é que passa. Tá passando, tá passando não, velho. Muito bem, vale. Princesa. Olha a mão, toda preta de maquiagem, olha isso. Enfim, vamos terminar de... Quer dizer, eu já terminei de arrumar, né? Só a donzela aqui, ó. Diz ela que ia ser super rápido, tô vendo? Tô sendo rápido. Ok. Enfim, agora a gente vai... comer alguma coisa lá no shopping. E andar um pouquinho. E a gente já chega assim, ó, comendo. Mãe comeu... Tá comendo o Big Tush, eu tô comendo... Não sei o que lá, Picanha Clube. Fê também comendo Picanha Clube. Enfim. Obrigada. O Sandro preferiu um baldão. Meu Deus, eu amo isso, gente, sério. Isso é muito bom. Vai lá, filha. Será que ela pode? Vai, vai. Eu acho que não. Ó. Sei lá. Então, dá a mão pra ela que eu vou pegar ela do outro lado. Não, mãe, ela sabe. Oxi, minha filha é esperta. Oxi, ela vai saber. É, tenho certeza, filha. Pensando que a Valentina é boba, ela chama de mim do outro lado, né? É. Com ela?
agora, ó. Vale, olha pra frente, Valentina. Olha pro chão. Valentina, você tá vendo o Papai Noel? Quem é ele? Papai Noel. Quem é, Vale? Vamos lá ver o Papai Noel? Vamos ver, vem. Sofia. Vamos lá ver o Papai Noel, vamos? Obrigada. Vamos lá do outro lado? Foi. Lá do outro lado, lá do outro lado. Olha quem é que tá ali. A gente só tá passeando, né, Vicky? Passamos agora na C&A. A minha mãe, a Bruna vão ver algumas coisas pra comprar. E eu também vou, não sei, eu vou ver um tênis, sei lá. Vamos lá ver a vovó? Vamos pra lá, vem. Enfim, vou ver algum tênis, não sei, talvez eu compre ou não. Minha mãe tá vendo calça branca. Achou? É stretch? Oh, eu gosto desse modelo, mas esse modelo eu não tava falando 38. Agora esse modelo é 38, sabe? Você gosta desse modelo? É, esse modelo. Cintura alta, né? É. Essa aqui é baixa. Realmente, essa aqui é melhor. É muito boa essa calça branca. Se você comprar, você vai amar. Modelo você tem uma dessa? Eu sempre compro aqui. Né? Todas as minhas calças sempre é aqui que eu compro. Eu gosto. Eu compro no Santa Maria, me comprando no C&A, entendeu? Tá entendendo, né? Como que é as coisas. Eu comprei um tênis branco, só que ele tá pequeno, ficou pequeno na verdade. Comprei pela internet. Então acho que vou ter que comprar um outro. Então o alto que eu quero, ele tem tipo negócio. É, eu sei qual é. R$79 isso aqui. Eu gosto desses modelos aqui, sabia? Nossa, eu sou apaixonada por modelos assim, alto. Sim. Isso aqui parece até que o meu que eu comprei. Você não gosta não de modelo assim? Quando for finalizar suas compras, se possível, evite se dirigir para o caixa acompanhado. Oi? E esse aqui todo mundo tem, né? É. Menos eu também, porque eu não acho bonito. Vocês estão, domingo. Hoje é aniversário do meu irmão. Eita, vai dar direitos autorais aqui. Hoje é aniversário do meu irmão e a gente já tá fazendo comida. Hoje é aniversário do seu irmão. Ou do meu irmão. É, do meu irmão, do seu tio. Buguei agora. E a gente vai fazer hoje comida. Hoje vamos ter feijoada. Depois de muito tempo, minha mãe vai fazer feijoada. Estou com muita vontade de comer feijoada. E aí já tá no processo também de fazer a sobremesa. Vou mostrar pra vocês alguns passo a passo. E bora lá pra mais... Não, bora lá acompanhar, né? Mais um dia. Né, filha? Não é mesmo? Ó, bom down!
lá, entendeu? Uhum. Maquiar ela, tentar arrumar ela. Eu pensei na sexta-feira fazer algum teste de maquiagem. E a feijoada ficou pronta. Gente, nossa, que delícia. Vamos comer agora. Agora. Estamos morrendo de fome, porque olha só, 2h56. E agora ficou pronto. E com a farinha, né? Fica perfeito. Farofa. E a bagunça que a Vale faz. Tá gostoso, mãe? Gostoso? Tá não, mãe? Tá não? Por que você tá comendo? Que come tudo, hein? Que não tá é. É que eu acho que eu não sabe diferenciar se tá bom ou não.